Antes de começar, eu gostaria de falar que tudo isso que vai ser falado é original meu. Eu não tirei de outro site. Inclusive, se eu tivesse tirado, estaria aqui no vídeo a fonte. Esse projeto é pra... O meu projeto, pelo menos, o meu vídeo, o objetivo dele é colocar uma ideia pra erradicar a pobreza. Agora o momento que é o foco do vídeo, o momento de falar a minha ideia. A minha ideia é criar uma página em rede social, como o Facebook, por exemplo. A maioria das pessoas tem celular, mesmo sendo necessitadas. Na página haverá a exposição da minha ideia, que é que o governo faça uma instituição de apoio aos mais necessitados, dando-lhes um abrigo, um trabalho e educação, como foi feito pelo ex-prefeito João Dória, dando um trabalho aos mais necessitados na lanchonete McDonald's. Além disso, as pessoas poderão contribuir com ideias para erradicar a pobreza perto de suas residências. O objetivo é que o governo federal acompanhe a página para que possa analisar as ideias em tempo real, para eventualmente poder adotá-las. O legal da minha página é que todas as pessoas poderão colaborar e contribuir com a erradicação da pobreza no país. Bom, aqui onde os mais necessitados moram, porém, bem melhor morar em uma favela do que morar nas ruas. Há muito mais perigos nas ruas do que nas favelas, como o risco de relâmpagos, assaltos e enchentes. Mas nas favelas também há vários riscos, como deslizamentos e assaltos, mas a polícia não chega até as favelas. Normalmente, os moradores de favelas têm celular, mesmo sendo necessitados. Quando damos dinheiro ao morador de rua, eu concordo que não fará muita diferença a ele. Mas ainda serve para ele comprar algo que necessite. Normalmente, os moradores de rua trabalham ou pedem esmolas em ruas próximas para conseguir dinheiro para morar debaixo do teto. Sonhar não custa nada, mas fazer é melhor ainda. Vamos lá, pessoal, Erradica BR. Até mais, te vejo no Erradica BR.